Galera, tudo bem? Já deixe seu like, se inscreva no canal, eu sou a Mariana Santana e hoje eu estou aqui no Bloxburg de novo, que eu adoro esse jogo, para mostrar como é que faz essa lareira aqui. Ó, eu vou começar, vou fazer uma aqui do lado só para demonstrar mesmo. Ó, primeiro vocês vão vir em construir, o meu tem português, e vão apertar paredes. Aí vocês fazem normalzinho, eu faço de 2 pra ficar uma lareira melhor. Não fica tão desproporcional. Vou cancelar aqui. Pronto. E agora, o que eu vou fazer? Eu vou construir de novo em lareira. Oh, I know that you'll go, my love, I think I'm yours, my dreams, like trees. Olha, e é isso. Aí depois é só pintar aqui e pronto, fez sua lareira. E esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Beijo da Mariana e tchau!